é a líder da quadrilha. Usa o nome de Diana. Lidera um bando de criminosos que trafica droga, armas e faz os piores assaltos por toda a Lisboa. Eu sou a mão que dá. Eu sou a mão que tira. Às vezes eu dou para mim a pensar se me persegue pelos meus crimes ou porque eu lhe abro e dizer que sou. Não se volta a meter com a gente do meu bairro. Tens medo que roube o lugar de rainha do pó? Eu não sou rainha de nada. Estou-te só a avisar. Saiam daqui antes que acabem todos caídos no chão. Cagando a cagaço. Vai lá para dentro que ainda podes levar um tiro que isto nunca sabe. Achas? Não leva nada. Os gajos já fugiram. E tu otimista também. Só a disparar as pernas, pá. O gajo ainda tira de um genial. Estou-te mesmo a dizer. O Black mete as balas onde querem. Pois mete. Esse é que é o problema. Só saímos desta vida de uma de duas maneiras. Ou presos ou mortos. Prefiro ser morto. Se apanhar estes filhos da puta.